Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma semana, mais um vídeo aqui no canal do Geekcool. E essa semana vai ser um pouco diferente o vídeo, porque a gente não vai abordar fotografia em si. A gente vai falar sobre um detalhe que chamou a atenção aqui dos seguidores da página, nos meus últimos vídeos, que são os relógios que eu tenho aqui na minha mesa, no meu escritório. E muita gente me perguntou, nossa, mas que relógio é esse? Que legal, fala um pouco sobre eles. Tenho recebido muitas mensagens em inbox e resolvi fazer um vídeo hoje para falar especificamente sobre eles. Então, vamos lá. Esse aqui é o Lloyd, vocês devem conhecer da série Ninjago. Esse relógio é muito bacana porque ele tem exatamente as mesmas funções, as mesmas movimentações, as mesmas articulações de uma minifigura. É basicamente uma minifigura crescida. Então ele pode mexer as pernas, ele pode virar a mão. Você pode ver aqui que ele tem toda essa movimentação da mão. Você pode sentar, fazer poses, colocar ele andando para lá e para cá. A única coisa que ele não consegue fazer é virar a cabeça. Mas por quê? Porque a cabeça é o sistema que liga a iluminação e também a função soneca do relógio, já que ele é um despertador. Então é por isso que a cabeça não gira. Aqui atrás vocês podem ver que a gente tem todo o painel de controle do relógio, ligar e desligar alarme, aceitar horário, o logo aqui da Lego e da Ninjago. Quem que faz esses relógios? Vocês devem estar se perguntando. É a ClickTime quem faz, na verdade, não é a Lego. A Lego licenciou a linha de relógios para a ClickTime, que é uma empresa britânica, e a ClickTime tem feito desde então um trabalho muito bacana com diversas séries da Lego, como Star Wars e a série Ninjago, além de muitos outros. Se vocês entrarem no site da ClickTime, que depois eu vou deixar aqui no comentário, vocês podem ver, eles têm uma linha muito extensa, inclusive da série Batman, Superman, muitos relógios bacanas, inclusive do Batman Movie também e do Ninjago Movie, que é o caso desse aqui. Além do despertador do Lloyd, eles também fazem os relógios de pulso. E eu vou mostrar aqui para vocês alguns que eu tenho. Tenho esse aqui do Lloyd, também da série do filme. Olha aqui. Todos eles são licenciados da Lego. Como eu disse, a Lego não tem uma produção de relógios, então ela licenciou para a ClickTime, que é uma empresa especializada em relógios para fazer os relógios da marca. E eles têm feito um trabalho incrível. Esse aqui é do Caio. E esse aqui é uma outra versão do relógio do Lloyd, mais nova, mais recente, com outra roupa, com outra versão do personagem. Aqui tem as estrelinhas ninja, muito bacana. E um dos destaques que vocês já devem ter visto em várias fotos minhas aqui, é esse bonitão, esse aqui. Esse relógio foi feito pela ClickTime e pela Lego em comemoração aos 60 anos do bloco de Lego, do Lego Brick original, que foi agora em 2018. Então eles lançaram esse belo relógio, que nada mais é do que um bloco de Lego clássico. Inclusive, se vocês virarem aqui, ninguém fala nem que é um relógio, é um bloco gigante. Eu tenho usado bastante esse relógio em fotos para destacar justamente o sentido de minuto das minifiguras da Lego. Então ele interage muito bem com o Homem-Formiga, por exemplo, que é um personagem bacana, um personagem que interage com coisas pequenas e com isso ele consegue demonstrar o quão pequeno ele é. E quando a gente coloca o bloco de Lego para interagir com o Homem-Formiga, eu já fiz fotos inclusive dele por aqui, aqui em cima, com a Vespa também, o resultado é muito legal. Mas ele é um relógio, ele é um despertador, tem as mesmas funções do Lloyd que eu mostrei para vocês agora, e ele decorativamente falando, ele é muito bonito, muito bacana mesmo, além de ter aparecido em diversas fotos. Com o sucesso dessa parceria da ClickTime com a Lego, eles resolveram expandir a atuação deles e eles saíram um pouco apenas das linhas da Lego e lançaram essa linha aqui, que é a linha própria da ClickTime, chamada Bulb Boats. O Bulb Boats, deixa eu mostrar aqui para vocês, eles têm o licenciamento da Marvel, dos Vingadores, de Star Wars, da linha Harry Potter e muitos outros personagens. É um relógio também, eles acendem, quando a gente aperta eles acendem, olha só. Eles ficam um tempo e depois eles apagam. Então é uma linha criada especialmente para divulgar esses personagens que todo mundo ama, que todo mundo gosta. Esse aqui é o Aranha de Ferro, né, que apareceu no filme dos Vingadores Guerra Infinita. E essa é a versão do Capitão América clássico dos filmes da Marvel também. Mas eles têm muitos outros modelos.
Então é isso, eu resolvi reunir um pouco a coleção aqui, falar rapidinho com vocês e para mostrar um pouco dessa coleção de relógios que a Lego faz juntamente com a ClickTime e que tem feito bastante sucesso aqui no background das minhas fotos, dos meus vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Na verdade é um bate-papo muito rápido, só para mostrar para vocês essa coleção, que é muito bacana. Se vocês tiverem interesse, eu vou deixar no link o site da ClickTime. Eles também têm uma página no Instagram e no Facebook, que eles divulgam todos lá os lançamentos, as novidades. E é isso, vale muito a pena conhecer melhor o trabalho deles, porque é muito legal mesmo. Espero que vocês tenham gostado. O bate-papo hoje foi um pouco diferente, um pouco rápido, mas para responder as questões de vocês que vocês me mandaram no inbox. Espero que vocês tenham gostado e a gente volta a se falar na semana que vem. Novamente sobre fotografia de Lego e tudo que envolve esse universo que a gente tanto ama. Beleza? Deixe seu recado, deixe seu comentário, se vocês gostaram ou não, alguma pergunta que vocês tiverem, alguma curiosidade. Esse espaço aqui é para a gente se conhecer melhor e a gente bater papo sobre isso mesmo, ok? Até a semana que vem. Um grande abraço.